Esquerda 6 e chegada 70 e parar. 5, 4, 3, 2, 1, vai. 70, alto plano, 80, direita 6, 30, esquerda 6 longa, fecha, e direita 6 longa, sobre alto, 50, esquerda 6 longa, abre sobre alto plano, 50, plano pelo meio sobre alto longo, 100, direita 6, 100, esquerda 5 longa sobre alto, 100, direita 4 extra longa, abre, 100, devagar, manter pelo meio sobre alto e esquerda 3 fecha, 50, esquerda 6 longa, fecha, 150, direita 4 longa sobre alto, 50, esquerda 4, 50, direita 5 longa, abre, 30, esquerda 5 súbita, 100, direita 6, 100, direita 6 longa sobre alto, 120, esquerda 6 longa, abre sobre alto, 50, esquerda 5 longa, 120, esquerda 6 longa, fecha, 30, direita 5 extra longa, fecha, 30, esquerda 4, manter a esquerda sobre 150, cortar, direita 5, manter a direita sobre 150, esquerda 5 longa, abre sobre alto e direita 4 longa sobre alto. E esquerda 4 longa sobre alto, devagar, 30, virar direita 2, 30, direita 4, manter a esquerda sobre 30, direita 3, fecha, e esquerda 4, e direita 5, e esquerda 3, e direita 5, e esquerda 3, fecha, 30, direita 6, abre sobre alto longo, 30, direita 4 longa, 30, esquerda 5 longa, e cautela, direita 3, fecha, e direita 5, e esquerda 4 longa, para manter a direita sobre alto, esquerda 5, e direita 6, e esquerda 2, fecha, e direita 4 longa, fecha para 2 longa, abre, manter a direita sobre 50, esquerda 2 longa, fecha, abre, e direita 6, e esquerda 3 longa, e direita 3, fecha, e esquerda 4, 50, direita 2 longa, fecha sobre alto, e esquerda 2, fecha, e direita 2 longa, abre, 30, direita 3, esquerda 2 extra longa, abre, 50, manter a direita, e esquerda 3, e direita 2, e esquerda 2 fecha, e direita 1 longa, abre, 50, manter a direita, e esquerda 5, e direita 4, manter a esquerda sobre 60, direita 4 muito longa, abre, 30, e chegada, e direita 5 sobre alto, esquerda 3 longa, e parar.